Fala galera, beleza? Sou o Kanda, sou martelinho de ouro aqui no Japão e vou mostrar um pouco para vocês aqui que nem só de granizo vive um martelinho aqui no Japão. Recebi agora essa Toyota Alphard. O cara ele levou uma leve batida de porta aqui, ó. Esses dias estava ventando bastante aqui no Japão e disse que o cara que estacionou do lado abriu a porta, não segurou, o vento veio e deu aquela batida de leve. Pra quem não conhece esse carro, ó, é um carro bem popular aqui no Japão, por ser um carro ótimo para família. Gigante essa van. Esse modelo aqui do cliente é o modelo de luxo, melhor do que muita poltrona de avião. Esse aqui é um carro de 7 lugares e é espetacular. Não é dos últimos modelos, mas é um carro de presença ainda não. E eu vou fazer esse martelinho aqui e vou filmar para vocês.
Mais um amassado concluído. Só ficou essa marca aqui, ó, no verniz, que é devido à porta que bateu aqui, né? Mas eu já vou dar uma polida, vai sair essa marca aí. É isso aí, galera. Valeu por ter assistido. Acompanha a gente nas redes sociais, se inscreve aí no canal no YouTube. Valeu, até mais.